Cidades pequenas pelo Brasil que fabricam mercadorias que talvez você não conheça, parte 2. A cidade que eu quero trazer para vocês hoje se chama Jaraguá, que fica situada no estado de Goiás. É justamente uma cidade que ela é polo de mercadorias lucrativas vestuária. Lá eles fabricam todo tipo de roupas em geral. É uma cidade que fica situada aí pelo menos 120 quilômetros da grande capital Goiânia e é um polo aonde que você encontra vários tipos de roupas masculinas e femininas na malha fio 30.1 e também e jeans de qualidade. Olha só que legal, ela é tão conhecida tanto na fabricação de roupas em geral, assim mesmo como jeans, mas por ser uma cidade pequena, ela é pouco conhecida e por ser próxima de Goiânia, as pessoas dão aquela atenção maior à capital. Mas agora, seguindo esse conteúdo, você sabe que Jaraguá também é uma cidade excelente para comprar roupas em geral. Gostou do conteúdo? Deixa para mim aqui nos comentários se faz sentido para você. Aproveite para me seguir e se você tem interesse em saber contatos de fornecedores, clique no link da bio para você saber sobre a nossa lista.